A quem enviarei por Atmani? Capítulo 2. Fazer as obras de Deus. Dirigiram-se, pois, a ele, perguntando: que faremos para realizar as obras de Deus? Respondeu-lhes Jesus: a obra de Deus é esta, que creiais naquele que por ele foi enviado, conforme João capítulo 6, versículo 28 e 29. Em Efésios capítulo 2, versículo 10, lemos: pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Ainda encontramos: faça-vos, porém, saber, irmãos, que o evangelho por mim anunciado não é segundo o homem, porque eu não recebi nem o aprendi de homem algum, mas mediante revelação de Jesus Cristo, que lemos em Gálatas capítulo 1, versículo 11 e 12. Ainda no verso 16 encontramos: revelar seu filho em mim, para que eu o pregasse entre os gentios, sem detença não consultei carne e sangue. E ainda leamos em 1 Coríntios capítulo 3, versículos 9 ao 15. Porque de Deus somos cooperadores, lavoura de Deus, edifício de Deus sois vós. Segundo a graça de Deus que me foi dada, lancei o fundamento como prudente construtor, e outro edifica sobre ele. Porém, cada um veja como edifica, porque ninguém pode lançar outro fundamento além do que foi posto, o qual é Jesus Cristo. Contudo, se o que alguém edifica sobre o fundamento é ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno, palha, manifesta se tornará a obra de cada um, pois o dia a demonstrará, porque está sendo revelada pelo fogo. E qual seja a obra de cada um, o próprio fogo provará. Se permanecer a obra de alguém que sobre o fundamento edificou, esse receberá galardão. Se a obra de alguém se queimar, sofrerá ele dano, mas esse mesmo será salvo, todavia, como que através do fogo. Averiguemos que o homem não pode fazer a obra de Deus. Em João capítulo 6, versículo 28, encontra-se um grupo de pessoas fazendo uma pergunta ao Senhor Jesus: que faremos para realizar as obras de Deus? Estes indagadores eram zelosos de Deus e queriam fazer sua obra, mas tinham um problema: não sabiam o que deviam fazer a fim de realizar as obras de Deus. Esta gente pensava que se tão somente soubessem o que fazer, então poderiam fazê-lo. Se a pergunta "que faremos?" tivesse sido respondida, poderiam seguir em frente e fazer as obras de Deus. Parecia-lhes não ser problema algum se fossem ou não capazes, se tão somente soubessem o que fazer. Aqui, então, estavam pessoas que pensavam fazer as obras de Deus, sentiam que podiam fazer sua obra e consideravam-se capazes para realizá-la. A resposta do Senhor a tais pessoas foi totalmente diferente. A obra de Deus é esta, disse Jesus, que creiais naquele que por ele foi enviado, conforme o verso 29. Os homens declaram que podem fazer a obra, mas o Senhor responde que os homens devem crer. Que faremos expressa confiança na capacidade do homem. Que creiais revela a incapacidade do homem. Crer é receber. Veja em João capítulo 1, versículo 12. Crer naquele a quem Deus enviou é crer no Senhor Jesus. Mas no ato de crer, não é levado em consideração nenhum mérito do homem, nem sua capacidade. Não o que o homem pode fazer, mas o que Deus já fez. Tudo o que se requer do homem é que receba. Ele precisa somente estender a mão e receber o Filho de Deus. Crer significa simplesmente que Deus já fez a obra, que já deu seu Filho unigênito, que o homem não precisa fazer nada
a não ser aceitar aquele que Deus enviou. Atentemos a que Deus já fez a obra. A obra de Deus é esta, proclamou o Senhor. O homem, em sua ignorância, pensa ser capaz de fazer a obra de Deus, e assim se torna zeloso e se propõe fazê-la. O Senhor responde, entretanto, que a obra de Deus é que o homem creia naquele a quem Deus enviou. Esta é a obra de Deus. Não uma questão de o homem fazer a obra de Deus, mas uma questão de Deus mesmo fazer a obra. É obra de Deus e não do homem. A obra de Deus é que o homem creia no Senhor Jesus. Somente Deus pode fazer a obra de Deus. O homem não pode fazê-la. O homem não tem parte na obra de Deus. A história de Marta e Maria em sua casa em Betânia é uma ilustração muito boa. Marta estava ocupada servindo o Senhor. Ela trabalhava bastante. Estava tão ocupada que pediu ao Senhor que ordenasse sua irmã lhe ajudasse. Marta deve ter pensado que, por ter gasto tanta energia para o Senhor, ter pago um preço tão grande e ter sofrido tanto, certamente podia dizer que tinha servido e trabalhado muito para o Senhor. Mas Jesus não a elogiou. Antes, ele disse: Marta, Marta, andas inquieta e te preocupas com muitas coisas. Entretanto, pouco é necessário, ou mesmo uma só coisa. Maria, pois, escolheu a boa parte, e esta não lhe será tirada. Que se lê em Lucas, capítulo 10, versículo 41 e 42. O que Maria tinha feito? A Bíblia registra que Maria estava sentada aos pés do Senhor Jesus ao ouvir-lhe os ensinamentos. Ao quedar-se assentada a ouvir a palavra, ela nada fazia. Enquanto sua irmã se ocupava com o trabalho da casa, Maria quedava-se assentada aos pés de Jesus, comungando com o Senhor. Ouvir a palavra era receber a palavra do Senhor. Ora, a palavra do Senhor é espírito e vida. Comparar com João, capítulo 6, verso 63. Porque o Senhor dá vida ao homem mediante sua palavra. E lá estava Maria, recebendo a palavra do Senhor. Ela deu oportunidade ao Senhor de trabalhar nela, de comunicar a si mesmo a ela mediante a palavra. Ela era simplesmente um vaso recebedor. Disto podemos facilmente perceber que o que está trabalhando não é Maria, mas o Senhor. Maria, pode-se dizer, é o trabalho do Senhor. Ela é o objeto do trabalho do Senhor. Com isto, a Escritura concorda, pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus, conforme Efésios capítulo 2, verso 10. Graças ao Senhor, não somos feitura do homem, mas somos feitura de Deus. E a feitura de Deus é absolutamente digna de confiança. Oh, que fato glorioso o sermos feitura de Deus! Apercebamo-nos de que o homem opera com Deus. Se tal for o caso, não indica isso que o homem não tem lugar na obra de Deus? Então, por que Paulo disse que somos cooperadores de Deus, que lemos em 1 Coríntios, capítulo 3, verso 9? Porque, disse ele também aos santos de Corinto, não sois frutos do meu trabalho no Senhor? Em 1 Coríntios, capítulo 9, verso 1. Precisamos ver precisamente como Paulo trabalha com Deus. De 1 Coríntios, capítulo 3, podemos notar que Deus é o Senhor do trabalho, enquanto todos os outros que trabalham estão sob sua gerência. Em sua carta aos Gálatas, Paulo nos informa que o evangelho que ele pregara viera-lhe por revelação, porque agradara a Deus revelar seu filho a ele, conforme se lê no capítulo 1, versículo 12, 15 e 16. Tendo chegado a um conhecimento espiritual tão real de Cristo, mediante a revelação,
ele não consultou carne e sangue. Ele foi capaz de pregar aos gentios o Cristo a quem conhecia pela revelação. De modo que o motivo por que ele era capaz de trabalhar foi porque primeiro permitiu que Deus trabalhasse nele e dentro dele. Deus primeiro revelou seu Filho em Paulo, pelo Espírito Santo, para que o Cristo que ele conheceu não fosse conhecido segundo a carne, mas conhecido na realidade espiritual. Comparar a 2 Coríntios capítulo 5, verso 16. Por já ter Cristo dentro de si, ele podia pregá-lo às pessoas de fora. Paulo não pregava um Cristo objetivo, um Cristo abstrato. Não, ele pregava um Cristo que havia conhecido mediante experiência subjetiva. Para ele, Cristo era tão real como ele próprio. Cristo estava nele, e ele também habitava em Cristo. Cristo estava em seu pensamento, palavra e ação. Cristo era o Senhor do seu interior, e assim ele expressava Cristo exteriormente. E se você quisesse dizer que ele era Paulo, ele verdadeiramente o era. Mas se dissesse que nele encontrava Cristo, também seria verdadeiro. Pois deveras para ele o viver era Cristo, estando totalmente apreendido por Cristo. Conforme Filipenses capítulo 1, versículo 21 e o capítulo 3, versículo 12. O que Paulo pregava era baseado no que possuía. O quanto conhecia de Cristo, esse tanto podia pregar. Porém, trabalhar com Deus não é tanto uma questão de procedermos nós a trabalhar por Ele. Antes, é primeiro permitirmos que Deus forme Cristo em nós. E então podemos ir falar aos outros do Cristo que conhecemos pela revelação. Em realidade, a obra é feita por Deus. O homem simplesmente testifica do que Deus fez. De modo que quando Paulo declarou aos santos de Corinto, "Não sois fruto do meu trabalho no Senhor", ele queria dizer que por ele ter pregado o Cristo que conhecia, agora eles também possuíam a Cristo e estavam nele. Que é que Paulo pregou aos coríntios? Porque decidi nada saber entre vós, senão a Jesus Cristo e este crucificado, que lemos em 1 Coríntios capítulo 2, verso 2. Esta era a mensagem central de sua pregação. Hoje em dia, o Espírito Santo também opera segundo estas duas mesmas linhas. Do lado negativo, eliminando no crente a velha natureza por meio da cruz. Do lado positivo, estabelecendo no crente a nova natureza ao incorporar Cristo nele mediante a revelação. O que Paulo pregava no começo é o mesmo que o Espírito Santo revela no crente hoje. Assim como nos dias antigos o Espírito Santo deu revelação a Paulo, fazendo-o conhecer a Cristo e sua crucificação, assim também hoje o Espírito Santo revela a Cristo em nós, para que nós o conheçamos e conheçamos a sua crucificação. Reiteremos esta verdade, que o trabalho é realizado por Deus e o homem simplesmente testifica da obra que Deus já fez nele. Abordemos o fundamento da obra. Por este motivo, Paulo declara que Jesus Cristo é o fundamento da obra de Deus e que homem algum pode lançar outros fundamentos. Também anuncia que somos lavoura de Deus e edifício de Deus. Assim como a semente que é semeada no campo é Cristo, também a ceifa futura deve ser Cristo. O fundamento do edifício é Cristo. Portanto, o edifício que dele procede também deve ser baseado em Cristo. No instante em que nascemos de novo, Deus coloca a vida de Cristo em nós. Assim, obtemos uma vida que não tínhamos antes. A vida que ganhamos na regeneração é uma vida adicional, pois é algo que não tínhamos e agora nos é acrescentado. Esta é a obra de Deus.
Daí por diante, todas as obras de Deus no homem são baseadas exclusivamente nesta vida acrescentada. E esta vida não é outra senão Cristo, conforme Colossenses capítulo 3, versículo 4, que é o fundamento da obra de Deus. Nesta contínua obra de Deus, repitamos, a mão do homem não tem lugar. Nem sequer o melhor do homem pode intervir aqui. A responsabilidade mais alta do homem é simplesmente cooperar com Deus e não impedir seu trabalho. Daí que a obra da santificação é simplesmente a continuação desta vida, e vitória é a vida que vence o pecado, a carne, o mundo e Satanás. Quando esta vida, que é Cristo, tiver controle completo do homem, essa vida amadureceu. Portanto, a vida que o crente recebe na regeneração marca o começo da obra de Deus. E esta mesma vida governa a continuação e o término da obra de Deus. Sendo tal o caso, os filhos de Deus, especialmente os que são chamados para trabalhar para o Senhor, devem tomar nota especial disto. Se os tais desejam realmente trabalhar com Deus, a obra que fizerem deve ser pura. Todos nós precisamos estar com temor e tremor e resistir a tudo que provém de nosso melhor, para que a obra de Deus não seja contaminada. Reconheçamos que não podemos fazer a obra de Deus se não tivermos revelação do Espírito Santo, nem tivermos experimentado a realidade espiritual. Somente a pessoa nascida de novo pode testemunhar da salvação do Senhor. Sem a experiência do novo nascimento, ninguém pode fazer esta obra. E a mesma regra também aplica-se à vitória, à santificação, à plenitude do Espírito, ao reinado interior de Cristo e assim por diante. Só os que receberam a graça e realmente experimentaram estas coisas podem ser testemunhas delas. E mesmo ao testemunhar, ainda há necessidade de fazê-lo no Espírito Santo. A menos que tudo seja feito no Espírito Santo, a unção do Senhor não estará presente. Na obra espiritual, devemos depender do Espírito Santo, porque a menos que o Espírito do Senhor opere, o trabalho do homem será em vão. Lembre sempre que a obra de Deus é permitir que primeiro Deus trabalhe em você e depois permitir-lhe que opere por meio de você no Espírito Santo. Somente isto edificará a igreja. Afirmemos algo sobre os materiais das obras. Diz-nos 1 Coríntios capítulo 3, versículo 12, que o material de trabalho de alguns é ouro, prata e pedras preciosas, enquanto outros usam madeira, feno e palha. Algum dia o fogo provará o trabalho de cada um. Todos nós sabemos que madeira, palha e feno são facilmente consumíveis, mas ouro, prata ou pedras preciosas não se consomem pelo fogo. O ouro representa aquilo que vem de Deus, é a obra de Deus. A prata representa a redenção, é a obra do Senhor Jesus na cruz. E as pedras preciosas representam a obra do Espírito Santo, pois que Ele incorporará a vida de Deus em nós por meio da revelação, de modo que Deus e o homem se tornem um. Isto constitui nossa experiência odierna. Uma pedra preciosa é um composto formado em calor de alto grau. Mais tarde é lapidada por mãos humanas para transformá-la em pedra lustrosa. Assim também é a obra de Deus na vida do crente. Por um lado, Deus usará todos os tipos de ambientes, tão violentos como fogo, para queimar o crente, por assim dizer, no cadinho da experiência. E, por outro lado, moldará o crente com sua própria mão, para que, mediante a revelação do Espírito Santo, possa livrar-se dos elementos indesejáveis, ao mesmo tempo que conserva os desejáveis.
Desta forma, o crente brilhará para a glória de Deus. Tais pessoas que se apresentam como pedras preciosas são as obras-primas de Deus em Cristo. São um povo em quem Deus pode confiar. Por exemplo, Paulo diz claramente que as palavras de 1 Coríntios, capítulo 7, versículos 25 ao 40, são dele mesmo, porque não tem o mandamento do Senhor. Mas no fim dessa passagem, está registrado que ele também crê ser inspirado pelo Espírito de Deus. Note também que em certo período da vida de Madame Guyon, sempre que propunha alguma coisa no seu coração, isso era feito externamente. Isto é porque seu propósito era o propósito de Deus. Embora as palavras e as obras que estes falaram e realizaram viessem de si mesmos, Deus reconheceu suas palavras e obras como vindas dele. Deus não teve receio de unir-se a eles. Os crentes que se perderam em Deus são como uma gota d'água que se perde no poderoso oceano, de modo que essa gota e o oceano tornam-se inseparáveis. Tais pessoas são pedras preciosas, a obra do Espírito Santo para a glória de Deus. Consequentemente, com que humildade devemos prostrar-nos diante de Deus, deixando-o operar em nossas vidas, para incorporar a vida de Cristo em nós. Somente assim seremos capazes de ajudar outras pessoas e fazer com que elas vejam e experimentem a obra incorporadora do Espírito Santo. Esse tipo de obra é realizado com pedras preciosas. Acheguemo-nos à obra do Espírito Santo. Agora consideremos, por alguns momentos, como o Espírito Santo opera no homem. Primeiro, o começo da obra, o Pentecoste. No dia de Pentecoste, o Espírito Santo, o operador, vem à Terra para trabalhar, convencer as pessoas do pecado e convencê-las a crer no Senhor Jesus. Ele, então, habita no crente e continua a operar nele, fazendo que o crente cresça em estatura espiritual até que sua vida esteja totalmente madura. Em segundo, o lugar da obra, o espírito do homem. O Espírito Santo habita o espírito da pessoa nascida de novo. Este espírito renovado torna-se o quartel-general de sua obra. Todas as obras espirituais originam-se daí. O Espírito Santo opera tanto direta quanto indiretamente. Ao operar diretamente, ele revela a mente de Deus ao espírito do homem e depois ilumina a alma do homem ao dar-lhe compreensão, de modo que o homem possa dirigir seu corpo para executar a vontade de Deus. Ao operar indiretamente, ele elabora todos os tipos de ambientes mediante os quais possa falar ao homem. Às vezes, ele usa a Bíblia, às vezes, um anjo, às vezes, outra pessoa ou alguma coisa ou um caso. Por exemplo, Deus falou ao irmão Lawrence mediante a árvore seca no inverno, levando-o a crer no poder de Deus da ressurreição. Deus, todo sabedoria, tem muitas maneiras de falar ao homem. Ainda assim, uma coisa é certa, que a palavra que Deus fala deve entrar no espírito do homem. De outra forma, não produzirá relacionamento verdadeiro com a vida espiritual do homem. Em terceiro lugar, a direção da obra, do centro para a periferia. A obra de Deus move-se do centro para fora. Deus se revela no centro do homem, o espírito. Depois, alcança a alma de sua compreensão, o que finalmente faz com que o homem use o corpo para executar a vontade dele. Para exemplificar, no caso da santidade, o Deus que é conhecido no Espírito é absolutamente santo, e este Deus santo é unido ao meu Espírito mediante o Espírito do Senhor.
Aquele que se une ao Senhor é um espírito com ele. Lemos em 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 17. Deus, então, ilumina minha mente com a luz que está em meu espírito, para que minha mente comece a compreender. Tão logo eu compreenda, esse poder de santidade começa a ter efeito em minha mente, de modo que eu proibirei todos os pensamentos impuros de entrar e instantaneamente rejeitarei qualquer coisa que não seja agradável a Deus. Desta forma, minha alma tornar-se-á santa. E em última análise, esse efeito alcança até meu corpo, especialmente os olhos. Tanto assim que o poder da santidade interior controlará os olhos para ver somente o que é agradável à santidade e para não ver o que não for santo. Da mesma forma, quando as pessoas que realmente conheceram a santidade por esta maneira são usadas pelo Espírito Santo para falar, são capazes de dizer aos outros da santidade que viram e experimentaram. Tal palavra produzirá resultado nos outros. Consideremos, em quarto lugar, a maneira da obra, revelação. A revelação é a maneira de Deus operar, porque a revelação ocorre no espírito regenerado do homem. O espírito, e não a mente, ocupa o primeiro lugar. Espírito e vida precedem mente e cérebro. Quanta gente usa a mente e o cérebro ao procurar conhecer a vontade de Deus? Como seus pensamentos são perturbados! Não podem conhecer a vontade de Deus porque tomaram o caminho errado. Deus deseja que esperemos sua revelação em nosso espírito. Então iluminará nossa mente e fará com que compreendamos sua vontade. Portanto, devemos compreender que nos assuntos espirituais, a mente vem em segundo lugar e não em primeiro. Isso não quer dizer que nas coisas espirituais não devamos nunca usar a mente, mas que devemos usá-la em segundo lugar e não em primeiro. Aqui desejamos enunciar os fatores que constituem a visão espiritual. Ao julgar pela palavra de Deus, há pelo menos três fatores essenciais. O primeiro é a revelação. Revelação quer dizer uma abertura ou uma retirada de véu. Por exemplo, um livro escondido num baú não é visível, porque a tampa do baú está fechada. É necessário abrir a tampa para que possamos ver. O segundo é a luz. Suponha que não haja luz na casa. Se assim for, não se pode ver coisa alguma, mesmo que esteja colocada debaixo de seu nariz. O terceiro é o olho aberto. Suponhamos que nem o livro esteja coberto, nem haja falta de luz. Mesmo assim, se seus olhos estiverem fechados, ainda não poderá ver o livro. Compreendamos que o Espírito Santo revela a realidade de Cristo ao homem e, da mesma forma, ilumina a mente da alma do homem. A mente é o olho do coração. Se os olhos da pessoa não forem como os dos laodicenses, veja em Apocalipse, no capítulo 3, versículo 14, sem dúvida ela verá. Os laodicenses não podiam ver, porque pensavam possuir tudo. Consideravam-se como já tendo. Esse ter com orgulho torna-se o véu dos olhos interiores. Por isso, bem-aventurados são os pobres de espírito. Em quinto lugar, o curso da obra. O curso da obra de Deus é duplo. Negativamente, Deus torna-se conhecido ao homem pela revelação, para que no poder do Espírito Santo e pela cruz possa livrar de sua vida as coisas do pecado, da carne e do mundo. Positivamente, o Espírito Santo revela Cristo no espírito do homem e continua a comunicar Cristo ao homem para que possa recebê-lo pela fé, possa habitar em Cristo e possa permitir que a vida de Cristo seja incorporada nele. À medida do conhecimento de Cristo pela revelação,
determinará a estatura da vida espiritual do homem. O fim do curso é a eliminação completa da vida egoísta, para que Cristo possa possuir o homem completamente. E em sexto lugar, o padrão e a meta da obra. Quando Moisés construiu o tabernáculo, foi-lhe dado o padrão por Deus no monte e foi instruído a não fazer mudança alguma, mas fazer tudo de acordo com o padrão que lhe fora mostrado. Hoje, o Espírito Santo constrói em nós segundo o padrão de Cristo. Portanto, nada fora Cristo pode ser trazido para dentro. A obra do Espírito Santo é absolutamente pura. Ele operará para fazer o homem tão puro quanto o Senhor. Compare com 1 João, capítulo 3, versículo 3. Contemplemos ainda acerca da atitude adequada daqueles em quem Deus opera. Da vida de Maria, podemos aprender quão boa sua atitude foi. Ao analisar sua vida, descobrimos que inclui pelo menos os seguintes 4 pontos. Primeiro, ela senta-se aos pés do Senhor e não aos pés de qualquer outra pessoa. Maria está comungando com o Senhor. Esta é a maneira mais curta e mais rápida de crescer na vida. Achegue-se ao Senhor momento a momento. Ame-o e adore-o. Tenha comunhão com Ele incessantemente e habite continuamente em sua presença. Não há melhor maneira que esta. Muitos, no passado, que conheceram a Deus profundamente, encontraram esta maneira. Madame Guyon, por exemplo, certa vez disse que achegar-se a Deus inclui todos os serviços. E Paulo, o apóstolo, instruiu-nos a orar sem cessar, conforme 1 Tessalonicenses, capítulo 5, verso 17. Se as pessoas com o rosto descoberto tiverem comunhão ininterrupta com o Cristo que nelas habita, serão transformadas à imagem do Senhor. Veja em 2 Coríntios, capítulo 3, versículo 18. Segundo, ela senta-se aos pés do Senhor. Isto indica que Maria toma uma posição muito humilde. A humildade é a atitude mais importante para obter a bênção de Deus. Deus resiste aos soberbos, contudo aos humildes concede a sua graça, conforme 1 Pedro capítulo 5, verso 5. Humildade não é ver a si mesmo como sendo menos do que é. Humildade não é olhar para si mesmo. A humildade pode ser descrita como sendo sem orgulho ou vendo-se a mesmo como nada. Se sempre nos achegamos a Deus com profunda humildade, sem dúvida, dele receberemos a graça. Terceiro, ela senta-se aos pés do Senhor. Maria não é como sua irmã Marta, que está perturbada com muitas coisas. A quietude, muitas vezes, é poder espiritual. Um dos grandes problemas do homem é que não consegue ficar quieto perante Deus. Muitas vezes é levado ao mundo exterior por seus olhos e mente. Sabemos que dentre os membros do corpo físico, os olhos são os mais ocupados. E dentro da alma, a mente é o elemento mais ativo. A pessoa inquieta tem mais dificuldade em receber a revelação. A mente vagueante, pensamentos descontrolados, são como as ondas na superfície do lago, cujas águas se movem incessantemente, desta forma desfazendo o reflexo das árvores e das flores em sua superfície ao longo de suas margens. Se a pessoa deseja ter a imagem do Senhor de tal forma impressa dentro de si, para que possa ser transformada segundo a mesma imagem, deve permanecer quieta. E em quarto, ela está lá ouvindo a palavra do Senhor. Como já dissemos antes, a palavra que o Senhor fala é espírito e vida. Mediante essa palavra, ele se dá ao homem.
A fim de ouvir a palavra, Maria dá oportunidade ao Senhor de comunicar-se com ela, para que ela possa ganhá-lo e ser como ele. Ela está sempre lá, como a que recebe o próprio Senhor. O que ela ouve não é simplesmente o som. Ela está lá comungando com o Senhor. Quão lamentável é se, ao ouvir a palavra que está sendo pregada, a pessoa somente escutar a voz humana, sem encontrar com o Cristo que está dentro da palavra. Engajemo-nos nos que entregam a palavra de Deus. Quando o servo do Senhor entrega a palavra de Deus, deve dar atenção aos seguintes pontos. Primeiro, falar no Espírito Santo. Por um lado, sempre estar cheio de temor e tremor por si mesmo, e por outro, sempre estar intimamente controlado e dirigido pelo Espírito Santo que nele habita. Se as coisas espirituais não são ditas no Espírito Santo, dão desconforto aos ouvintes. Seu sentimento interior, isto é, sua sensibilidade espiritual, dir-lhe-á que sua palavra é correta, ou que a fonte é errada, ou que a letra é correta, mas que o homem está errado. E o resultado é que Deus não pode endossar a palavra falada. Permita-me usar uma figura. É como colocar anéis no nariz de uma porca. São totalmente incompatíveis. O segundo ponto. Não se pode falar em um ambiente carnal. Quando as pessoas estão rindo, contando piadas, de tal forma que você não encontra nenhuma atmosfera espiritual, não será capaz de falar. É como esperar que um ovo se choque numa geladeira. E um terceiro ponto. Entregue realidade espiritual às pessoas. O que Deus revela é realidade espiritual. É tão real quanto as coisas do reino físico. A xícara de chá é uma coisa material. A cadeira também. São objetos físicos reais. As coisas espirituais são tão reais quanto aquelas. Não são meras teorias e vãs filosofias. Portanto, no decurso da entrega, a pessoa deve apresentar a coisa verdadeira. Um quarto ponto. Ao falar, peça ao Senhor que lhe dê as palavras espirituais adequadas para explicar as coisas espirituais. Sabemos, por exemplo, que na experiência espiritual, autoexame ou introspecção é ruim. Não é bom voltar-se para dentro e olhar para si mesmo. Ora, a respeito deste assunto, o irmão Lawrence certa vez observou que o autoexame trai o fato de que as cinzas do amor próprio ainda não foram jogadas fora completamente, que é a ação do amor próprio tentando alcançar a autoperfeição sob a máscara do zelo. Assim podemos ver que o irmão Lawrence é capaz de usar palavras espirituais para explicar coisas espirituais. Isto é o que a Escritura quer dizer com conferindo coisas espirituais com espirituais, que lemos em 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 13. E em quinto lugar, somente o homem espiritual conhece as coisas espirituais. O homem natural não recebe as coisas do Espírito de Deus, que se lê em 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 14. Por quê? Porque não há coisa espiritual alguma no homem natural. Daí é o poder entender. Ao passo que o homem espiritual pode conhecer porque tem nele coisas espirituais. Deixe-me dar uma ilustração. Suponha que encontre uma pessoa que nunca viu um relógio. Você tenta descrever-lhe o relógio, por mais claramente que você o descreva para ela, ainda parece-lhe inconcebível. Mas se primeiro mostrar-lhe o relógio e depois disser-lhe que esta coisa que está em sua mão é um relógio e que foi feito com certo propósito, ela compreenderá prontamente. Ao ver o relógio primeiro, ela poderá depois compreender sua descrição. Isto é igualmente verdadeiro no reino espiritual. Por exemplo, a regeneração é a primeira experiência cristã. Algumas pessoas podem ter ouvido a verdade por muitos anos, mas ainda não foram regeneradas.
Tentar partilhar com elas a experiência da regeneração é como falar ao cego acerca do sol, que para ele é totalmente incompreensível. Como o cego a quem se lhe conta a respeito do sol, que nunca teve a experiência de ver, não possui o conceito de regeneração e, portanto, não podem compreendê-la. Mas se alguém dentre elas for salvo, esse tem a experiência da regeneração. Mas devido a uma apresentação obscura do Evangelho, pode ser que não saiba que agora é uma pessoa nascida de novo. Pode ainda estar esperando tornar-se uma pessoa salva mais tarde. Mas quando a verdade da regeneração é claramente apresentada a tal indivíduo, então ele pode facilmente compreendê-la, porque já tem em sua experiência o fato da regeneração. Portanto, quem quer que entregue a palavra de Deus deve primeiro mostrar a coisa às pessoas e depois usar as palavras apropriadas para descrevê-la. Desta forma, os ouvintes ganharão conhecimento espiritual e também experiência espiritual. E se tal for o caso no assunto da regeneração, tal será o caso com todas as experiências espirituais subsequentes. Quanto mais revelação o crente receber, tanto maior será o progresso na vida espiritual. Se houver palavras espirituais capazes de apontar a coisa que as pessoas receberam, isto as ajudará a reconhecer a coisa que viram e experimentaram. Com uma entrega da palavra de Deus como esta, a igreja será verdadeiramente edificada. Observemos os ouvintes. Os ouvintes também deviam prestar atenção a certos pontos, tais como os seguintes. Primeiro, não espere ouvir ensinamentos belos. Antes, prepare-se para encontrar-se com Cristo. O ouvir a mensagem não é para a satisfação de sua mente, mas para o suprimento de sua vida. Algumas pregações são bem pensadas, claras e comovedoras, mas não têm efeitos espirituais. Não se deve admirar este tipo de falação. O tipo de pregação da palavra de Deus que você precisa ouvir é o que lhe pode trazer coisas espirituais e mediante a qual poderá encontrar a Cristo. Tal palavra se apresenta com poder espiritual para transformá-lo espiritualmente e acrescentar a sua estatura de vida. Que todos nós peçamos ao Senhor a graça para que possamos ter discernimento espiritual na busca encetada. O segundo ponto. Quando ouvir algum ensinamento que não puder entender, seja humilde e espere o tempo de Deus, porque a compreensão espiritual está relacionada com a idade espiritual. O que você não sabe agora poderá compreender em algumas semanas, meses ou anos. Não critique descuidadamente a coisa que não sabe, para que não seja ferido. Nem pense que as coisas espirituais sejam fáceis, pensando saber tudo. É preciso reconhecer que alguns têm de passar vários anos para aprender uma lição e ter uma palavra para pregar. Um terceiro aspecto. Tenha cuidado em não interpretar mal fazendo uso de substitutos. Tal tipo de atividade mental pode ser comparado ao ouvinte que toma por cavalo o que o pregador disse acerca de vacas. Estes dois, obviamente, não são semelhantes, mas tais mal-entendidos podem ocorrer. Por exemplo, ao falar de realidade, referimos-nos a que denota alguma coisa em Cristo revelada pelo Espírito Santo. Mas muitas pessoas, até mesmo algumas que têm trabalhado para o Senhor há muito, tomam a ação pela realidade. Mas se a ação fosse realidade, então a mencionada em 1 Coríntios capítulo 13, versículo 3, tem muito mais realidade. Mas sabemos que à vista de Deus, ele não possui realidade alguma. É claro, pessoas com realidade também agem. Ou, por exemplo, luz, para alguns ouvintes, refere-se ao obter-se um novo pensamento ou ter uma nova visão mental. Mas por ser a mente a fonte de tal pensamento ou visão e não o espírito, não tem poder.
Para outro ouvinte, pode significar ver um raio de luz mediante os olhos físicos. Nenhum destes dois conceitos está correto. São mal entendidos e substitutos. A verdadeira luz da vida origina-se da revelação do Espírito Santo e traz compreensão à mente. O que se vê é o objeto físico. O Espírito Santo mostra-nos a realidade espiritual que tem poder e acarreta mudança de vida. O que estou dizendo pode ser ilustrado da seguinte maneira. No momento em que a pessoa é salva, o Espírito Santo a ilumina, fazendo-lhe ver seus pecados. Nesse instante, ela é convencida da maldade do pecado. Não tem onde se esconder e verdadeiramente odeia o pecado. O pecado que a pessoa reconhece sob a luz do Espírito Santo excede em muito o que se conhece pela mente. Isto é chamado de a luz da vida. É muito triste que as pessoas tenham seus substitutos, de modo que são incapazes de ver a realidade. Precisamos, portanto, ser humildes. Nunca tenhamos em mente que sabemos tudo. E em quarto lugar, intercessão. Que o ouvinte realmente se humilhe perante Deus e ore pelo que fala, para que Deus possa conceder a palavra de vida. Deve também orar pela audiência e por si mesmo, para que a palavra ouvida possa entrar profundamente e tornar-se revelação e luz, para que a igreja possa crescer à estatura de Cristo. Tal atividade intercessora pode ser vista como a cooperação entre o ouvinte e o pregador. Por fim, que Deus seja especialmente gracioso para com todos nós, para que possamos compreender com clareza que só o próprio Deus pode fazer a obra, pois tudo o que fazemos é descrever a coisa vista ou experimentada mediante a revelação. Que aprendamos a cooperar com Deus e não impedi-lo. Não tentemos alterar o padrão que foi mostrado no monte. Tenhamos confiança na luz de Deus para purificar-nos de tal maneira que não permaneça nenhuma impureza em nós. Oh, como precisamos esperar no Senhor e depender dele constantemente, sempre confessando com temor e tremor que somos servos inúteis, conforme Lucas capítulo 17, versículo 10. Amém.